fácil. Pé Zulu, eu e Man United, Pé Zulu. Pé Zulu. Pé Zulu, eu com o Reba fácil, Pé Zulu. Pé Zulu. Não chame esse time, não pode me enganar. Se me chama uma costa, se. E que as não olhem um patinice. E que as não olhem uma decisão assim, que ele se. Não chame esse sabão de teu passado. Não chame esse teu passado, boy. Yeah.